Ele era só um cachorro caramelo, amarrado num terreno vazio, sem comida, sem água, esquecido. Chovia forte naquela noite, e mesmo assim ele não parava de olhar para o portão, como se esperasse alguém voltar. Mas ninguém voltou. Dias depois, um vizinho o encontrou desmaiado, fraco demais para latir. Levou pro abrigo, cuidou, alimentou, e aos poucos aquele olhar triste começou a brilhar de novo. Meses se passaram, e aquele cachorro que foi deixado para morrer virou o mais querido do bairro. Hoje, ele corre feliz no parque, provando que o amor cura até as feridas que o abandono deixa.